No vídeo de hoje, vamos compartilhar com vocês a solução de um barulho na suspensão que realizamos nesse Sentra 2019 da Nissan. O cliente veio realizar uma revisão nos freios e pediu para identificar um barulho na suspensão. Identificado a folga na caixa de direção, foi aprovado a troca da peça. A substituição dessa peça é muito importante para garantir a segurança e a precisão na direção do veículo. Aqui na Speed, temos compromisso de garantia de peças e serviços, além do seguro dos veículos em atendimento, trazendo ainda mais tranquilidade para você. Aqui você pode confiar. Clique no botão enviar mensagem e peça já seu orçamento. Não perde tempo.